Pega a luz aqui, tá? Tá bom. Precisa descansar um pouquinho, filho. Minha gata apaga a luz pra vovó, por favor. Quer que eu faça um pouquinho pra você? Aproveita que você tá tendo o telefone, pegou ali no meu lugar. Eu assim, até com o travesseiro da vovó. Pega o telefone dele.